と、あ、Mas eu outro depois já tinha lá na mão e não ia falar. Agora do preço. Epa!
suka pop gitu. Iya. Terus kita dengerin itu. Itu sih. Oi. Mente no comió venado. Ora, vamos a estar. No, tú también. Uma massagem no rabiosco da Mar. Vai ficar com uma analinha já. Não, você não dá uma mão aqui, eu tá aqui. Un poco de...
É fechado. Fala, sabe?